Esse aqui vai ser bom, hein? Argyle, um super espião para aqueles que adoram filmes. Aplaudidos nessas substituições. Arremesso cobrado, tenta chegar o Corinthians. Ficou esperando a bola no pé o Ranieri. O cara saiu lá de São Vicente. Deve encher o jogador de vontade lá embaixo para querer dar uma esquerda. Rainer. O Corinthians começou a rodada na... Pois é, especialmente por isso. Paulo Santos, Guilherme girou. Bola rolada, vem cruzada. Com a 20 e entrou o Rojas com a 10. E aqui vem o Santos. Bola rolada. Santos. Daqui a pouco eu falo da situação do grupo A, também do grupo C. Inversão de bola. Guilherme tenta um espaço. Rolou. Morelos, perna direita. 13.861, público presente, 808. Deu um totozinho o João Schmidt. Ian. Tomou a frente. André. Diga, Edu. O que a gente comentou, né? Tira Gil. Vai no alto, disputa de bola do Morelos. 5:30. Carro. Foi pro chão. Falta. Preto São Paulo. E daqui a pouquinho tem mais palavras sobre isso, né? Em algum determinado momento até recua. Como a gente falou agora, tocar a bola, cadenciar o jogo, tá preparado. Olha lá, ó. Pode pintar mais um. Limpo, se não é limpo, quanto é a parcela. Demorou um pouco. Tá em cima. A Derlan jogou na frente, não conseguiu dominar Morelos. Santos, vem-se embora o peixe. Lá pelo lado direito. Cruzamento pra entrada.